pessoa que nos ouve, nos assiste aqui por aí na câmera, secretário municipal, muito obrigado pela vossa presença. Dona Zélia Samara de Almeida, muito obrigado pela vossa presença, Mara. Pessoal da saúde, pessoal que faz parte dos servidores municipais, que eu faço parte também. Gostaria de iniciar minha fala, senhor presidente, a respeito do REVIS, que é uma lei que nós aprovamos aqui, para que os usuários, os contribuintes, tenham 100% de desconto de juros e multa nessa que está fazendo. Isso é muito importante, que o 19 de dezembro agora vence o prazo para que a pessoa está livre de multas e juros. Então, 100% de juros e multa vai ser isento. Então, eu peço à população que nos ouve neste momento que faça o mais rápido possível para quitar os seus débitos, que é de suma importância, porque senão depois vai acumular juros e multas. Então, essa é a oportunidade que a Câmara de Vereador deu através do nosso pedido para o prefeito e nós aprovamos essa lei. Hoje tem essa lei que é para isso também. E outra coisa que eu quero falar, tem um programa do governo federal que faz as casinhas populares na zona rural. É dizer que isso nunca teve na vida, hoje está tendo hoje, como também está tendo Luz para Todos. Essa semana estarei em Campo Grande para reivindicar mais investimento no programa Luz para Todos. Já está chegando essa semana, as pessoas estão agradecendo aos quase 12 anos que eu faço parte de coordenador do programa Luz para Todos, voluntário, e hoje, graças a Deus, está sendo contemplada várias propriedades que é para estadual. E vou para Campo Grande essa semana, ficarei lá para buscar mais recursos para as propriedades que já fizeram cadastro. Então estarei indo lá. E também gostaria de dizer a você, servidor da Santa Casa, eu como servidor, não poderia deixar de nem lutar com vocês também. Por quê? Nós discutimos aqui, os novos vereadores, trocamos ideias, economizamos. E a maneira de devolver o dinheiro, nós todos os anos nós devolvemos. E nós vemos o lado principal de quem luta para salvar vidas igual a vocês. Não é justo a Câmara de Vereador economizar e devolver o dinheiro por devolver só. Nós devolvemos, mas que maneira? Eu dei ideia nessa casa. Conversei com o presidente, conversei com os vereadores, ele acatou minha ideia de devolver esse dinheiro para vocês, pagar o salário de vocês. Isso, eu chamei de voluntário para mim. E quero agradecer ao presidente da Câmara, que acatou essa decisão. Quero agradecer os vereadores, que acatou essa decisão. Quero agradecer, prefeito, a você, que também aceitou a decisão, porque não tinha o meio para que pudesse dar esse débito de vocês. Então, hoje, graças a Deus, eu faço parte de lutar por esse meio, e eu estou muito grandioso dizer para vocês que vou lutar e continuar lutando para que todos os servidores tenham o mínimo possível e ter seus direitos sendo ressarcidos. Então, a Câmara de Vereadores economizou e nós vamos fazer justo essa economia, fazendo parte, dizer para vocês que esse dinheiro é de vocês que vocês trabalharam. Muito obrigado.